country down in the boondocks. This is how we country out in the sticks. Bonfires, mud ties, cowgirls and cold beer. This is how we country, how we do this. Yeah, it's time to get your country on. Moving that dirt till it hurts. Aí o líder da prova.
abrindo mais uma volta. Pedro Henrique, o Lanço, o Santos, o Curvi. O Alvinho também passou. Filho do Vento. Chamada DCZF. Última chamada DCZF, faz fechado. Aí o filho do Vesta. É o terceiro colocado. Campeonato, mais ele de 30 mil, 5 mil,